desiste logo, ô cuzão! Satélites já está online de novo. Envie uma equipe para assegurar o transmissor. Bom trabalho, agente.
descontaminação em andamento. Tomara que a próxima missão corra bem. Desiste! Morre logo! Jogando gás! Eu vou te matar!
Os agentes que ficaram aqui estabeleceram uma estação de rádio para combater propaganda inimiga. Ainda tem muito o que fazer. Vou te mandar o que eu tenho. Dispositivo portátil detectado. Beleza, agente. A hora é essa. Portuguesas, mas isso é quase uma ofensa a elas. A mãe de um colega fazia as melhores que já provei. Nossa. Agora pensei que eu não sei se ela tá viva. Ela deve estar bem. É uma ilha, então faz sentido que eles tenham conseguido impedir o vírus de entrar. Além disso, Kauai não tem estação fértil durante 365 dias do ano. Isso é muito bom. Você deve ter razão. Claro que eu tenho razão. Eu tô quase chorando só de pensar que eu posso nunca mais comer as malassadas da mãe de um colega. Não é patético? Nem um pouco, Kelsa. Valeu, Manny. E a propósito, é Kuaia. Algumas melhorias incríveis ultimamente. A Casa Branca não era tão segura assim desde o confinamento. O porão foi convertido em uma oficina, equipada com furadeiras, serras e ferramentas de trabalho em metal. Os mecânicos e artesãos estão usando elas para construir novos equipamentos. Munições, peças e ferramentas recuperadas estão disponíveis para equipar os agentes com equipamentos e armas melhores. Vamos precisar recrutar gente para organizar o arsenal. A rede SHD está quase totalmente operacional. Tô com esperança de reconectá-la à rede nacional. A Casa Branca tá começando a se tornar um sinal de esperança, em vez de um lembrete do quanto caímos. Parece que você já pode aprender uma nova habilidade. Qual vai ser?
Se cuida. Até mais. Oi de novo. Se quiser se juntar com os outros agentes, eu tô aqui pra ajudar. Veio aqui ver alguma coisa? Valeu pela preferência. Gente, já tô com os equipamentos que preciso. Não vejo a hora de começar.
quase me deixou zerada. Nossa, você deve ser forte mesmo pra conseguir carregar tanta coisa. Obrigada, agente. Nossa, você deve ser forte mesmo pra conseguir carregar tanta coisa. Dispositivo eletrônico detectado. Você é um agente? Tem certeza que quer fazer isso? Vai deixar uma impressão terrível. Com todo respeito, Sr. Mendes, que se foda a impressão. Manhattan está em crise e essa é a última arma que tenho na mão. E foda-se, é claro que vou tentar usá-la. Concordo. Com sorte, só precisaremos disso por pouco tempo. Poderemos lidar com as consequências depois que a crise passar. E se não acabar tão rápido, o que fazemos então? Então aprenda algumas habilidades, porque se isso se arrastar, a merda da impressão será a última das suas preocupações.
pessoal anda se saindo muito. Muito bom te ver, agente. A gente devia verificar. Dispositivo portátil detectado.